Hoje é dia 25 de novembro, são 11h54 da manhã. E hoje é o dia que todos esperávamos. Como muitos de vocês devem saber, há pouco tempo atrás o Felipe terminou de assistir Gilmore Girls. Eu terminei de assistir Gilmore Girls pela milionésima vez na minha vida. E, portanto, estávamos ansiosamente esperando este dia de hoje, dia 25 de novembro de 2016, quando 4 novos episódios da série seriam lançados, não é mesmo? O caso é que a gente está com um cagaço infinito de receber spoiler, então a gente vai ter que ver todos os episódios hoje no final do dia. Mas calma, calma aí, que antes a gente precisa, primeiro, expor as nossas teorias sobre os novos episódios de Gilmore Girls e, segundo, garantir a você que esse vídeo não vai conter spoiler. Então deixa eu aproveitar para começar dizendo que em meu coração eu sou Team Jess, mas na minha cabeça eu acho que a Rory não tem que ficar com ninguém porque, afinal das contas, né, gente, por que isso deveria importar tanto? O que eu acho mesmo é que a Rory tinha que ficar com a Paris. Porque a Paris é a única pessoa que realmente tá ali com ela em todos os momentos, tá sempre ali pra ela, apesar das loucuras. E a Rory também tem um brilho nos olhos pela Paris. Mas o que eu acho de verdade mesmo, é que todo mundo na real devia parar de querer meter o bedelho na vida da Rory, que é uma adulta e devia fazer o que ela quiser com a vida dela. Mesmo que seja uma completa idiotice, como ficar com o Jess, por exemplo. E agora estamos indo almoçar no nosso lugar favorito do universo. Bar do Vital. O almoço tava ótimo, como sempre. E... vem cá. Tá rolando boatos de que vai rolar um encontrinho dia 10. O que vocês acham? Comenta aqui embaixo. O que tem a dizer sobre almoçar no Vital? É muito difícil, porque eu não consegui almoçar no Vital e render o resto do dia. Então a gente escolhe ir almoçar no Vital em dias em que a gente tem a possibilidade de não fazer nada durante uma horinha depois. De tirar a famigerada siesta. É, a famigerada siesta. Quase 5 horas da tarde, a gente tá aqui numa preguiça absurda nessa sexta-feira que tá sugando todas as nossas energias. E Isabela tá aqui editando vídeo. Na verdade, a gente tava só fazendo nada, olhando promoções de Black Friday sem comprar nada. E eu tô aqui sem fazer nada e eu queria continuar sem fazer nada. Mas tem todas essas roupas pra guardar, mas essas roupas pra guardar, menos isso aqui que não é roupa, é um gato. Esses sapatos aqui pra guardar, essas coisas aqui pra tirar daqui e aquelas roupas ali em cima da cadeira também. Hoje chegaram uns tênis novos que a gente comprou e tô usando o meu em casa mesmo. Porque comprei tênis novo, queria usar. E aí tô só usando em casa. Afinal de contas, né, não tem ninguém pra me encher o saco dizendo pra eu não usar. Então vou só usar. O que vocês acham? Comenta aqui embaixo sobe se... Sobe ou não sobe. Hashtag sobe ou não sobe. Se vocês quiserem, eu vou dar pra vocês até amanhã, que é o dia que esse vídeo vai sair. Não vou usar esse tênis aqui na rua. E se vocês quiserem, eu vou pular na cama usando tênis. Bom, agora eu vou tirar essa roupa do varal aqui. Então, fiquem com um time-lapse de eu tirando a roupa do varal. Agora eu vou guardar essa roupa aqui e tentar organizar da melhor forma possível esse armário aqui atrás que tá o caos, pra ver se pelo menos dá uma livrada nessa área do quarto aqui que tá horrível. E eu não sei se a gente já falou disso aqui, mas eu vou mostrar pra vocês nosso truque pra guardar a roupa e poder ser fácil de encontrar o que você quer, sem ficar uma coisa tumultuada na outra, que é muito prático, principalmente se você tem muitas roupas parecidas, tipo a gente. É só pegar sua camisa dobrada assim, enrolar ela desse jeito, e aí guardar ela nesse rolinho assim, e é legal que a etiqueta dela fique pra fora pra você saber exatamente que camisa que é aquela. E aí é só guardar junto com as outras. É claro que isso só funciona se você, tipo a gente, não se importa de usar a camisa meio amassada. Inclusive tem alguns tecidos maravilhosos que eu amo, que eu não sei exatamente quais são, eu só descubro depois de lavar e perceber que a camisa não amassou, que eles simplesmente não amassam. Isso é lindo, gente, eu amo isso. Passar roupa pra mim é a maior perda de tempo que existe. É um trampo da porra, sabe? E tipo assim, você vai passar a sua camisa, quando você sair de casa, você sentar 5 minutos, já amassou a porra toda e você já tá perdido de novo. Eu só passo roupa quando é extremamente necessário
tipo camisa social, sabe? Que você precisa passar. E mesmo assim, eu descobri recentemente que essas lavanderias que tem, assim, tipo, lavanderia expressa, normalmente elas passam camisa e não é muito caro. Inclusive, eu levei pra passar uma camisa que eu usei no vlog lá da festa da Taste Made, nesse esquema. Até porque a gente nem tem ferro de passar roupa aqui em casa. A gente comprou uma vez aqueles coisinhas de vapor, mas aquilo é um lixo, não serve pra nada. Só que a gente tá começando a sentir falta do ferro, porque mesmo sendo barato pagar pra passar, se toda vez que você for usar uma camisa, você for lá e pagar 10, 15 reais pra passar, é uma grana. E aí, Isabela, vamos comprar de verdade ou vai ser só fake pro vídeo? Aguardem nos próximos capítulos de Fotografando a Mesa, uma história. A pessoa sai 2 minutos pra mostrar um negócio e já tem um gato dormindo em cima da roupa limpa. Não sei se vocês perceberam, mas deu uma mega escurecida aqui. Quando eu comecei a gravar essa história toda sobre passar roupa e guardar roupa, etc., a câmera tava assim. Isso foi o tanto que escureceu. Não sei se dá pra ter noção, mas olha só como tá nublado. Quando a gente saiu pra almoçar, tava claro. Tava sol, não tava, Isabela? Falando nisso, vou acender a árvore de Natal. Agora sim. A gente devia ter comprado aquelas luzinhas que tocam musiquinha, sabe? Sabe qual a nossa árvore ia cantar, né? Tá. Papai Noel feio! Oh yes, o herói do Natal! Papai Noel feio! Papai Noel feio! Yeah! Papai Noel feio! Pra quem não mora com a gente, não tava aqui em todos os segundos, mesmo quando a câmera tá desligada, Isabela criou essa versão hoje mais cedo, num momento de que a câmera não tava em mãos, infelizmente. Papai Noel! Isabela, vou lavar meu óculos pra poder ver Gilmore Girls perfeitamente. Quer que eu lave o seu? Por favor, você não dá nem pra ver um palmo à sua frente, né? Quando a gente montou a árvore, eu falei aqui que a gente tinha percebido que esses parafusinhos aqui... E aí várias pessoas falaram aqui nos comentários que esse parafusinho serve pra travar o pé da árvore pra ele não fechar e ela não cair. Agora de tarde eu reparei que realmente acho que de tantos gatos mexerem na árvore, o pé tava quase juntando. E aí achei melhor tentar descobrir como fazer pra enfiar esse parafuso ali. Aí eu coloquei esses parafusos aqui, que eu não sei se é o lugar certo. Na verdade, eu acho que tem uma posição onde tem um buraco que segue e esse parafuso aqui entra todo. Mas eu não achei essa posição. Então eu só apertei ele aqui, a árvore tá com o pé razoavelmente travado. E eu acho que vai ser suficiente. De vez em quando eu era mais nova, depois de ter terminado Gilmore Girls pela primeira vez, eu me pegava me perguntando o que teria acontecido com a Rory, ou com a Lorelai, ou com o Luke, ou com a Lane, ou com qualquer um dos outros personagens que não teve o fim que deveria ter nas temporadas que a gente tinha até aquele momento. Eu queria muito saber o que cada um estaria fazendo em cada momento da minha vida. Eu me relacionava muito com o momento em que os personagens estariam conforme estivesse a minha vida rolando naquele momento. Com o passar do tempo, já fazem 10 anos da última temporada de Gilmore Girls, a gente começou, todo mundo, a aceitar que a história simplesmente não teria um fim, que a gente teria que se contentar com o final da temporada, daquele jeito que foi meio solto, que ninguém gostava muito. As coisas foram amarradas muito rápido e a gente não teve tempo de absorver o que cada um personagem tinha ali e qual era o final de cada um deles. E é por isso que, quando a gente ficou sabendo que a gente ia ter uma nova temporada de Gilmore Girls com 4 episódios pra fechar as histórias de todo mundo, a gente ficou tão empolgado. Mas, na verdade, eu tenho uma outra teoria que é um pouco viagem e que talvez alguém concorde comigo, mas é uma teoria sobre por que a gente ficou tão empolgado com essa nova temporada. Da forma como eu vejo muitos dos meus hábitos de quando eu era adolescente e muitas das coisas que eu escolhi fazer ou que eu decidi fazer foram influenciadas pelas principais séries que eu assistia na minha adolescência. E uma delas era Gilmore Girls. Gilmore Girls afetou a minha relação com comida de delivery, afetou minha relação com livros, afetou minha relação com a escola e afetou inclusive a minha relação com a minha mãe. Porque eu comecei a perceber ela de um jeito que eu não tinha percebido até conhecer a relação da Rory e da Lorelai, que é uma relação tão diferente da relação tradicional mãe e filha que a gente conhece e que a gente vivencia. Quando a gente não teve o fim que cada personagem merecia, foi quase como se uma parte da Isabela,
que tinha uns 15 anos tivesse ficado presa esperando que isso acontecesse. Talvez todo mundo esteja chorando tanto nesses 4 últimos episódios e todo mundo esteja se emocionando tanto com a volta das melhores pessoas e da melhor cidade inventada de todos os tempos, porque tá todo mundo tendo finalmente o final daquela partezinha da nossa vida que ficou presa, esperando, curiosa pra saber o que cada um daqueles personagens ia ter como destino e pra conseguir imaginar com perfeição como eles estariam convivendo com a Isabela de 24 anos. Se a gente juntar isso com o fato de que agora a gente sabe que é realmente um fim e com o quanto eu, pelo menos, odeio finais de coisas, eu acredito que assim como quando você assiste uma série que tem um final amarradinho, você chora, às vezes, pelo final da série e não necessariamente pelo destino dos personagens, é mais ou menos isso que vai acontecer hoje quando eu assisti Gilmore Girls. Eu ainda não assisti, veja bem. Mas a Isabela de 15 anos dentro de mim já tá com um nó na garganta, porque na verdade o que importa é que hoje, depois que eu terminar esses 4 últimos episódios, eu vou ter terminado de viver o que a Isabela de 15 anos queria ter vivido. Toda essa sensação bizarra de estar tendo um fechamento pra essa série, misturada ao fato de que eu tô com uma sensação bizarra e um nervosinho de como se eu tivesse indo encontrar amigos que eu achei que eu nunca pudesse mais ver, como se elas fossem minhas amigas iguais àquela época. Isso é muito bizarro, mas na minha cabeça, a Rory é minha melhor amiga de, tipo, 10 anos atrás, e eu tô indo reencontrar ela, e eu tô muito animada. Agora, antes de começar a assistir os episódios, só existe uma coisa, uma única decisão que uma Gilmore tomaria. A gente vai pedir delivery ou a gente vai até o mercado comprar comida congelada? E como só uma boa Gilmore saberia fazer, a gente não conseguiu escolher nada do que a gente queria comer, então a gente trouxe um de cada. Calma, não precisa ficar preocupada, a gente vai comer tudo. E se você segue a gente lá no Instagram e no Snapchat, você sabe que a gente comeu tudo. Eu acho que tá na hora de ir fazer tudo isso, assar tudo isso, pra dar conta de assistir os 4 episódios hoje. Amanhã a gente volta, muito diferente, porque já vai ter assistido Gilmore Girls. E a gente promete, sem spoilers. Tchau e até amanhã. Papai Noel feio, Papai Noel feio, ele é muito feio, mas é o herói do Natal. Papai Noel feio, ele vem pra te salvar. Onde estão as namoradinhas? Foda-se, Papai Noel feio está aqui. É pra ver ou pra comer? É pra enfiar no teu cu, filho da puta. Papai Noel feio, o herói do Natal.